Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, beleza? Antes de tudo, antes da dica, deixa o like aí, se inscreve no canal. Ó, amortecedor de uma Fiat Strada, barulho muito forte na suspensão. Desmontamos o amortecedor e olha a folga que tá aqui, ó. Conseguimos perceber aqui que essa área mais preta aqui é a área que teve um desgaste da haste e consequentemente gera esse barulho, ó. Tô forçando aqui, ó. Sabe aquele barulho na suspensão que você nunca encontra? Pode ser isso aqui.